E aí, galera, beleza? Bom, no vídeo de hoje eu vim trazer esse joguinho aqui pra vocês, que é o Car for Sale. É um jogo de negociação de carros e tal, então eu vou criar um save novo aqui com vocês. Eu vi esse jogo aqui no canal do Guetta e eu achei muito da hora, muito interessante, então eu resolvi trazer aqui pra vocês. Vou começar aqui um novo jogo, um novo save aqui junto com vocês. Eu dei uma jogadinha nele assim, só pra mim entender mais ou menos como é que era o jogo. Mas aí agora a gente vai começar esse save aqui juntos. Esse jogo aqui ele tá com acesso antecipado ainda na Steam. Welcome to Car Simulator for Sale 2023. Massa, tá aqui nossa casa, nossa lojinha, né? Que a gente vai comprar os carros pra deixar aqui. Já tem um dinheiro inicial ali de 7.500 dólares, então agora a gente vai limpar aqui, tudo bonitinho. E começar as nossas negociações. Beleza. Abrir a porta aqui do nosso serviço e bom, a gente pode customizar isso aqui. Vou customizar depois. Acho que não tem necessidade de customizar isso aqui agora. Vamos ver. Aí tem o computador. Ali, decoração. Ah, é bom mudar o nome ali, né? Pra colocar o nome do canal aqui, né? Claro, porque também não faz. Meu Deus, tô escrevendo meu nome errado. Faz sentido colocar outra coisa, né? Vou aumentar um pouquinho e deixar mais espaçado, fica legal. Aí vou colocar um azul. Acho que assim fica bom. Baratinho pra trocar o nome, então. Aí tem umas outras coisas que dá pra gente pôr também, mas eu não vou gastar dinheiro com isso porque a gente vai comprar um carrinho, né? Bom, então aqui quando a porta tá aberta aqui, a loja tá funcionando. Quando ela tá fechada, não tá funcionando. Mas a gente não tem carro, não tem nada, então não vai aparecer ninguém aí. A gente vai pegar o ônibus aqui e vamos pra vila. Pra gente ver se a gente compra um carrinho de alguém. Ah, meu primeiro carro, vamos ver. Eu não tenho muita informação, eu acho. Os carros ficam tudo assim, ó. Só que aí a gente tem que ter dinheiro, né? Eu posso ver os detalhes do carro bem aqui, só que eu acho que não vai aparecer ainda porque eu não tenho muita experiência, então não vai dar. Ele quer 5.900. Nossa, 5.900, será que eu compro? Não, vamos esperar. Ah, os nomes aqui são bem diferentes. Chevrolet Cobalt. Eu acho que esse aqui é um carrinho bom. O Fusca, certeza que não vai dar pra comprar, né? Que Fusca é caro. É louco, 23 mil, não. Citroën A1. 7 Tananã, já não dá. Porque se eu precisar arrumar o carro, vou dançar. Acho que eu vou comprar aquele ali primeiro. Tem uns outros carrinhos pra lá. É tipo um quarteirão aqui, né? Dá pra gente andar num quarteirão todo aqui pra ver o carrinho. Vou ver aquele ali. Só que eu acho que aquele ali também não cabe no meu orçamento. De 500 não cabe, não dá pra comprar esse. E C10, vamos ver. 8 Tananá. Bom, vou comprar o Cobalt mesmo porque é o que apareceu num valor mais acessível aqui que dá pra mim comprar e revender. O problema é que eu vou ter que arrumar ele, né? Ó, eu não posso barganhar, né? Que no caso negociar, porque não tem muita experiência. Então vamos só comprar mesmo, né? E é isso, não dá pra ver nada do carro. É agora que a gente consegue ver, ó. Ó, tem que arrumar ele porque ele tá danificado e fazer a pintura, né? Então bora pra oficina. Nossa, a pintura dele tá bem detonada, hein? Não que não dê pra notar, né? Mas enfim. Não sei se o áudio vai ficar muito alto aqui com o motor do carro funcionando, mas beleza. Não pode bater nos outros também, que tá dando no carro. Pegar um atalho aqui, né, gente? Podia ter ido pela pista, né? Fazer uma coisinha bonitinha já que eu tô gravando, mas eu não fiz isso. Então. A frente mal, né? Porque o carro não sai andando sozinho. Vou desligar também, que eu não sei se vocês estão me ouvindo com esse motor ligado. Aí. Beleza. E aí, fio, arruma meu carro aí.
460 pila pra arrumar. Meu Deus, cara, o carro tá detonado. Ele sobe lá. Vamos ter que esperar, né? Porque não tem mais nada pra fazer. Ah, aqui atrás, ó, tem um bagulho aqui de sucata que dá pra gente depois vir aqui catar umas sucatas pra vender. Mas eu não tenho ainda, tem que ter essa marretinha aqui. E eu não tenho ela. Vai, meu filho. Time is money. Apesar que nem não conta o horário. Vocês vão notar depois nos outros dias que vai mostrar o horário, né? Aqui no primeiro dia não mostra. O que é bem bom. Opa, tem que sair um pouquinho mais pra trás pra mim conseguir entrar no carro aí, boa. Agora vamos ver. Aqui, né, já tem as manhas já. A gente vê aqui as peças, ó. 672 pintar as peças. Vai pintar o carro inteiro, 300. Tá mais fácil a gente pintar o carro inteiro, né? Pintar assim. Uma das câmeras daqui é bugada, tem que atenção nas outras. Vamos ver, eu tenho 794. Não dá pra fazer muita coisa, não. Vamos ver aqui o que dá pra botar. Aqui é loja de roda, pá. Vamos ver. Vou colocar 44 só, droga. Eu queria colocar só os dois bagulho, que era mais em conta. Mas enfim, não tem problema. A mágica acontece. Não vou bater, né? Que não tem nem dinheiro mais pra arrumar o carro. E beleza. Bom, não dá pra gente limpar o carro, não dá pra gente fazer nada, porque não tem nada desbloqueado ainda. Então eu vou anunciar esse carro aí aqui pelo computador mesmo. Vamos ver. Chevrolet Cobalt. Eu preciso de uma foto. Nananana. Bom, ó, eu gastei nele aqui. Comprei por 5.926 e eu gastei mais 1.500. Ou seja, 7 e pouquinho. Eu vou anunciar ele por 11. Será que vende? 11 mil? Vamos ver. É, agora vamos para os clientes bem. Não tem foto porque não tem celular para tirar foto. Não tem como. A loja está aberta, vamos ver quanto que a galera vai oferecer nesse carro, porque eu não faço a menor ideia de quanto que ele vale, né? Ah, a garotada já vem como? Em peso, vê meu Cobalt brabo. Vamos ver esse aqui primeiro. Ah, eu tô pedindo 11. Ele quer me pagar, bom, menos de 8 não, enfim. Nossa, ele paga isso? Caraca, eu não acredito. Vendi por 11 pila. Ah, monstro demais, vamos ver. Agora tá na hora de dormir, que é a hora da gente passar o dia. Vamos pra vida de novo, comprar outro carro, porque tem 11 mil ainda, então vou comprar alguma coisa. Eu acho que ele vai me limitar depois, mas por enquanto ainda não limitou, então já vou comprar outra coisa aqui. Enfim, esse carro aqui tem quanto? 7.300. Quanto será que vale um carro desse, mano? Citroën ainda vai valer nada. Vamos ver. Ver aquele carrinho ali, ó. Uns carrinhos da hora agora. Ele muda, gente. Aí, tipo assim, quando a gente vem aqui, não no mesmo dia, né? Ele muda, mas quando a gente gira o dia, depois a gente volta. Então, outros carros, 31 mil. Era óbvio que era caro, né? Mas eu quis tentar. Vamos ver. Fiat Panta. No outro save que eu testei, gente, esse aqui foi o meu primeiro carro. Vendi ele muito bem. Mas aqui, assim, depois, na segunda vez que comprei ele, foi horrível de vender, horrível, horrível. Então eu acho que eu vou comprar aquele ali mesmo. Daí eu já arrumo ele. Aproveitar que não tem horário aqui no primeiro dia. Será que eu consigo pegar o lixo aqui? Não. Pra me ganhar mais experiência, vou comprar esse aqui mesmo, fia. 7.300, nananã. Comprei. Aí eu posso vir aqui e olhar como é que tá o carro, ó. Estourei, não tem nada pra fazer, cara. Bom, então vambora, né, filho? Já que não tem nada pra fazer, podia lavar o carro, né? Mas acho que eu não vou lavar, não.
tem esse carinha aqui. Deixa eu passar aqui depois. Deixa eu dar uma olhada ali. Se eu consigo comprar alguma coisa. Que dá pra comprar umas paradas dele ali. Um tablet, etc. Ó, 500 pila desse aqui. 500. Mano, vou comprar, velho. Faz muito a minha vida. Vou comprar. Essas paradas aqui eu não sei o que é, gente. Não faço a menor ideia. Mas isso aqui é pra pegar as coisinhas que eu vou mostrar pra vocês. Que eu fiz isso hoje. E o tablet que a gente pega aqui, ó, na mão. Pra mais fácil de anunciar o carro. Ah, e eu posso tirar foto também. Opa, isso aqui tá salvo, mas é do vizinho. Aí, ó. Dá pra tirar foto dele. Aí vem aqui, pá. E já anuncio, ó, H67-300. Eu não gastei mais nada nele. A foto dele tá aqui. Mas eu não posso pôr, acho que é pra ele não tá na oficina. Mas enfim. Quando chegar lá, eu mostro pra vocês como é que é. Virar essa câmera direito no bateria. Vamos lavar rápido também, se eu passar na frente dele, onde vai passar. Não sei o que é essa parada aqui, uma cabana aí largada, talvez tenha atualização. Esse jogo aqui tá tendo várias atualizações aí, gente, a cada semana, né? E parece que eu vi multiplayer dele, então eu achei bem da hora. Quis testar já ele aqui, porque provavelmente eu vou continuar jogando ele. Vamos lavar o carro, ver se valoriza alguma coisa, mais 50 pila, né? Mas vamos lavar, ver se valoriza, vai. Lava o carro lá, filho. Tá tão sujo. Beleza, carro lavado, boa. Vamos levar ele aqui. Anuncio ele. E depois eu mostro pra vocês meu barraco lá que nós vai dormir. Não vou abastecer não, porque né? Vou vender o carro, deixa o tanque pra vender, não dá nem, não tem condição. Nossa, mas eu mosquei, né? Limpei o carro e ele vai ficar sujo. Todo dia ele fica sujo, porque a gente ganha bônus de experiência pra quando a gente limpa. Mas tá bom, não tem problema. É isso mesmo. Aí vamos lá agora. Nosso tablet. Vendi este carrinho. 7 tonanã. Eu vou anunciar ele por 12. Vamos ver se alguém vem, alguém compra por 12. Eu não faço a menor ideia de quanto que ele vale. Aí aqui, agora vamos lá mostrar pra vocês pra que serve essa marretinha braba aqui. A gente vai ali no Jack. Que eu nunca, nem tinha visto que o nome desse lugar aqui era Jack, meu beleza. Ah, não tem carro aqui, acho que o primeiro dia não vai funcionar. Que aparece umas latas velhas aqui pra nós quebrar. Mas beleza, vambora. Eu acho que ninguém vai aparecer ali no meu escritório. Aí a gente vai lá com os containers, a gente não tem uma casa ainda. Depois a gente vai comprar, né, claro. Mas ainda não tem. Eu terminei esse aqui. Até que bonitinho, até que legal. Passar o dia aqui. Eu tenho meus carros, não sei o que, não sei o que. A gente não sei falar inglês. Minha oficina tá suja e hoje tem car market. Então, ó, como vocês podem ver agora, tá passando o horário ali, ó. Já é 7h15. Vamos lá pra minha oficina, vamos vender o meu carrinho. E depois no car market, se eu conseguir vender ele a tempo. A gente tem que vir aqui, ó, coletar essas paradas aqui pra poder ter bônus de experiência. Mais 5. Vamos ver quanto que eu preciso, quanto que ainda falta. Nossa, velho, 5 pontos só. Se tivesse a buchinha aqui, nós passa a buchinha no carro e já vai. Bom, como não tem. Ah, tem customer, enfim, sei lá. Vamos ver quanto que ela quer pagar no meu carrinho. Meu Citroenzinho. 8 e tananã. Ah, 8 e tananã, velho. Eu paguei 7. Não. Não, fica aí um pouquinho. Vamos ver se aparece outra pessoa. Aparece outra pessoa querendo pagar um pouquinho mais, né, cara? Oh,
Isso aqui tem cara de quem tem dinheiro. Vamos lá. Vai, fia. Joga um valor bom aí pra nós. 9.400. 9.400 já é bem melhor que aquela outra, mas eu ainda não posso negociar. Vamos esperar ver aquele outro ali. Isso aqui, fia, perdeu. Já era. Vamos ver esse aqui quanto que ele paga. Não. Sai fora. Vou vender pra essa aqui mesmo. Dá pra negar ali, né? Mas eu não neguei, então beleza. Vamos lá. 9.400 é um valor bom. Pronto. Carrinho vendido. Agora eu tenho 11 mil. Vamos lá. Agora a gente vai pro Car Market. É difícil pegar um carro com esse valor lá no Car Market, porque é aleatório, né? Então pode ser que tenha uns carros baratos, mas pode ter uns carros muito caros aqui. Ó, essa caminhonete aqui, filho, consegui pegar um valor bom nela, só que é difícil. 16 mil, não tem como não. R$17.000, tá maluco? Não. Vamos ver esse aqui. Só pegar um valor bom, 19.000 não dá. E esse aqui? Rada hatchback. Nossa, 18 pau. Não, tô nem enganando. Esses aqui, mano, cara de carro caro. Não dá nem pra ver. Esses bagulho. Vamos ver esse aqui. Fenda. 24. Esse outro Rada 18 F, vamos ver esse aqui porque ela tá meio destruída. Vai que a mulher na 66 mil. Nossa, sem condição. Não vai dar pra não comprar nada aqui. Vamos ver esse aqui. É uma facadinha esse carro. Vamos lá, 60 pila. Não, nem dá. Já vou embora, vou até lá pra vila lá, que provavelmente vou ter que comprar carro na vila mesmo. Não dá pra comprar carro por aqui não.